Hostil chegando na área. Olho no céu. Extração à espera. Contato. Veja o movimento. Chegando na AO. Veja o movimento. Veja o movimento. Chegando na AO. Armando explosivo. Chegando na AO. Inimigo chegando na AO. Inimigo chegando na AO. Fecha o movimento. Soldado inimigo a caminho. Abatido. Eu te cubro, colega. Inimigo chegando na AO. Inimigo. Inimigo chegando na AO.
Soldado inimigo a caminho. Soldado inimigo a caminho. Posição aqui. Soldado inimigo a caminho. Movendo a posição. Seguindo. Hostil chegando na área. Olho no céu. Veja o movimento. Soldado inimigo a caminho. Inimigo derrubado. Hostil chegando na área. Olho no céu.
do céu! Hostil chegando na área. Assegurem todo o dinheiro na área. Helicóptero hostil carregando dinheiro. Quero ver ele no chão. Contato inimigo. Você dá conta. Tô contigo, colega. Hostil chegando na área. Olho no céu. Eu tô aqui! Soldado inimigo a caminho! Soldado inimigo a caminho! Soldado inimigo a caminho.